já viernes nós vamos começar com o nosso primeiro workshop e nós estamos em também em Simão, nós estamos muito contentes de mirar quanto gente de pessoas não quer registrar a show up e me querem queda muito contente que o workshop com o nutricionista Johanna Aduna e assim aqui nós estamos contentes também de fora tem a fitness session. Nós mira toda gente a queda super cansada depois de aqui. Pero me asseguro na final dia challenge nang lo tá muito contente com o resultado que nang a receber de healthy challenge aqui. Bom, para o dia, eu estou muito bom mês. Caso tu participando ng 150 pessoas a Bini, tá falando par, pero me bisa nang fazer work aqui. No mês só outra semana. Cada semana vai ter um mais duro. A outra o primeiro dia nós começamos a suave, resto que me andi preparar para 3 semanas que falta.